¿Qué siente usted, alcalde de Chapecó, con esta gente, la torcida de Antioquia? Muita emoção e muita gratidão pela Antioquia, por Medellín, por toda a Colômbia, pelos governos, pelos médicos que dedicaram aos nossos atletas e também ao nosso repórter, por tudo que a Colômbia está fazendo e demonstrando. Leva o nosso máximo respeito e, acima de tudo, a grande emoção que passamos aqui. Nosso time, a Chapecoense, é de uma cidade de 210 mil habitantes e nós nunca vimos 45 mil pessoas gritando Chape, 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 que é o grito de guerra da nossa torcida. Oiga, alcalde, nosotros habitualmente em Rafa Gol entregamos premio al mejor jugador. Sim. Es para ustedes, para la gente de Chapecó. Dice aquí, Grabados Artísticos, Rafa Gol Radio y Televisión, dice: venían por un sueño continental y lo reciben en la tribuna más alta siendo campeones del cielo, para que lo lleve a Chapecó. Gracias, gracias. Más una grande homenaje. Muito obrigado a todos. Muito obrigado a vocês. Muito obrigado ao povo colombiano. Mais uma vez, saio daqui muito feliz por receber, com o coração sangrando e doendo muito ainda, mas, acima de tudo, amenizado pela solidariedade do povo colombiano. Muito obrigado. Nós nunca imaginávamos ter uma homenagem desse tamanho, do tamanho da Colômbia. Muito obrigado ao povo colombiano. Campeões del cielo, campeões del cielo. Campeões, campeões. Agradecemos ao Atlético Nacional pelo espírito de grandeza e desejamos ao Atlético Nacional que leve as cores verde e branca a serem campeões mundiais. Agora eles vão decidir em dezembro e vão levar a torcida brasileira junto com eles. O verde e o branco vai ser campeão mundial e como foi sul-americano. Que Deus lo bendiga. Muchas gracias. Muito obrigado, como dizem vocês. Muito obrigado mesmo a vocês todos por reconhecer a nossa Chapecoense. E é principalmente ao povo colombiano pela solidariedade e pelo amor dado a todos nós. Señoras y señores, ahí estaba el reconocimiento de doctor Jesús Aníbal Echeverry, próximo presidente del Consejo de Medellín. Bonito reconocimiento del pueblo antioqueño. No, hermoso, verdaderamente. Aquí ya mostramos los países que hay amor y solidaridad y sobre todo ese acompañamiento por el sufrimiento de nuestros amigos de ese pueblo que ha sufrido tanto. La verdad que, y también hay que trascender lo que hizo el señor alcalde, el señor gobernador y toda esta gente que nos acompaña en el día de hoy. Don Rafa Gol Linares, ahí estaba, los campeones del cielo.